Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim trazer o vlog da minha viagem. Já vai deixando o seu gostei e se inscrevam muito no meu canal e fiquem com o vídeo. Então, gente, aí eu já estava no avião, a gente estávamos no aeroporto aguardando a decolagem. Era 3h30 da madrugada, sim, gente, era 3h30 da madrugada e a gente estávamos pegando o avião. Então, logo depois, já estava mais ou menos 1 hora de voo e eles já entregaram uns lanchinhos pra gente, uma pipoquinha, tava muito boa. Daí eu tava mostrando pra vocês aí o fone que eu tava, como tava. Gente, foi meu primeiro voo, então eu tava meio nervosa, mas de resto foi super tranquilo, foi um voo bem calmo, eu gostei muito. Eu até achei que eu ia ficar com muito medo, mas foi bem tranquilo mesmo. Eu fui com os meus pais, eles estavam do lado, eu queria ficar do lado da janela, daí eu consegui, né? Fiquei do lado da janela, né? Porque é o melhor assento. Mas enfim, a gente foi com a Latam e foi um voo muito, muito tranquilo. E com essa vista maravilhosa do amanhecer do dia, não tem coisa melhor. Já estava ficando claro, já estava ficando muito mais lindo para fazer umas fotinhas desse amanhecer maravilhoso. E, gente, é a coisa mais linda. Quando forem viajar de avião, façam no amanhecer do dia. Nossa, sério, é muito lindo. Já estávamos chegando no aeroporto de Guarulhos, é a nossa primeira parada. Então, gente, confesso pra vocês que eu fiquei com um pouquinho de medo na decolagem, mas a aterrissagem pra mim foi a mais tranquila. Eu achei muito de boa, muito tranquilo. Mas então aí a gente já tava chegando já, o avião já tava cada vez mais pertinho do chão e aí a gente já tava chegando no aeroporto. Inclusive nessa hora que eu tava gravando já tava fazendo a aterrissagem e já tava chegando. Já faltava poucos minutos. Aí já tinha chegado já tava praticamente no chão. Mas enfim, foi muito, muito de boa, muito tranquilo. Então, gente, aí a gente já tinha chegado no aeroporto, a gente tomou café, foi um pouco corrido, gente, eu quase não tive muito tempo para gravar dentro do aeroporto por conta da correria, porque o nosso tempo de conexão ali para pegar o segundo voo era pouquíssimos minutinhos. E aí a gente já tinha embarcado já nesse momento que eu gravei, a gente já tinha embarcado no segundo avião em direção Fortaleza. Então eu quase não tive muito tempo para gravar no aeroporto, mas gente, eu já estava no avião aí, a gente já tinha decolado. Eu gravei um pouquinho para vocês verem o tanto que esse avião era chique. Pra mim, gente, coisa de outro mundo. Eu tava me achando nesse avião, sério, eu achei muito chique. Aí essas TVs, a gente tinha filmes nela, a gente podia ver o trajeto, onde que já tava o avião, então tudo isso. Eu gravei esse videozinho pra vocês verem, mas sério, é muito lindo esse avião, muito espaçoso, sério, muito, muito lindo. Mas ok, a gente já tinha chegado no hotel que a gente ia ficar. Esse videozinho a gente tava conhecendo, a gente já tinha chegado no hotel, estávamos conhecendo onde a gente ia ficar os próximos 7 dias. Então, a gente estava vendo um pouquinho dessa vista maravilhosa, já tínhamos chegado em Fortaleza e eu estava apaixonada por essa vista.
Mas então a gente não aguentou ficar dentro do hotel, a gente saiu, mesmo com as mesmas roupas, a gente só entrou, deixou as malas e a gente foi conhecer a praia de Iracema. A gente só foi conhecer mesmo, ver um pouquinho, ver um pouco da cidade. A gente andou um pouco por Fortaleza, de a pé mesmo, a gente deu uma andadinha e a gente foi conhecer a praia de Iracema, que inclusive é maravilhosa. Aí eu já tava com os cabelos tudo voando, gente, porque é o lugarzinho que venta muito, que eu amo esse vento. Só a única coisa que eu não gosto é o bagunço dos cabelos, mas tudo bem. Tava pleníssima gravando pra vocês verem. Esses vídeos, gente, que acabou ficando um pouco reto, porque eu tinha gravado com o celular em pé. Mas enfim, ignorem o que eu pude gravar. Estou postando aí pra vocês verem um pouquinho de Fortaleza. Quem tem planos de conhecer, devem conhecer, porque é uma cidade linda, maravilhosa e compensa muito. Já era um novo dia, a gente já estávamos fazendo o nosso primeiro passeio por Fortaleza. Esse passeio, gente, a gente ia na praia de Cumbuco, que fica a 30 quilômetros de Fortaleza. A gente pagou os nossos passeios, a gente foi de ônibus. Aí eu fiz esse videozinho pra vocês. Mas era super rapidinho, demorou 30 minutos pra chegar. Aí era o Chico do Caranguejo. Chico do Caranguejo, que é um restaurante. Nesse Chico do Caranguejo tinha os passeios de buggy que a gente ia escolhendo e fazendo as compras. Daí a gente fez o nosso pacote com até 4 pessoas no buggy, mas era só eu e meus pais, então éramos em 3. A gente fez nosso passeio de buggy, que foi muito divertido, foi muita aventura. Mas, gente, era um passeio muito divertido, porque não era só um simples passeio. Era um passeio de buggy com várias paradas. A gente fez em torno de 4 paradas. A gente parou em vários locais para fazer algumas fotos. Também tinha uma lagoa muito linda. Nessa lagoa também, essa daí foi uma das lagoas, que era a Lagoa do Banana, que eu andei de jet ski. E sério, eu fiquei apaixonada, sério. E esse lugar era incrível. Olha isso, gente. Essa vista é perfeita. E a gente fez então 4 paradas de buggy. E aí ele ficava lá e a gente ia aproveitar essa água maravilhosa e sério, incrível. Voltaria e volto. Vou voltar daqui uns anos, mas vou voltar nesse lugar. Aí depois a gente ter aproveitado bastante, a gente foi pro Chico do Caranguejo, que era o nosso ponto de apoio, né? Que era a parada do ônibus, que pegava e deixava a gente ali. E a gente foi beber uma cervejinha, a gente foi aproveitar um pouco. A gente pediu umas porções pra gente almoçar, já era horário de almoço, era umas 11h30. A gente tava aí no Chico do Caranguejo. Enfim, já era o nosso segundo dia de madrugada novamente. Era umas 3h40 da madrugada. A gente levantou cedinho para nosso próximo passeio, que o ônibus também foi buscar a gente. A gente estava indo para Jeri. E aí a gente ia fazer vários passeios também. A gente ia dar uma parada, tomar um café. Depois de tomar café, a gente já ia chegar e íamos fazer os passeios, as paradas com a Hilux 4x4. Essas Hilux que levavam o pessoal, todos os turistas. A gente tava indo nessa Hilux aí pra gente fazer os passeios e fazer as paradas dos lugares que a gente ia passar. A gente já tinha parado no primeiro lugar, que era esse restaurante maravilhoso que fica em Jeri, na Lagoa do Paraíso. Que eu nem sei falar o nome, gente, mas esse nomezinho aí que tá na tela. Mas enfim, pesquisem, gente, desse restaurante, que ele é muito lindo. Ele fica assim de frente pra Lagoa do Paraíso. Tem uma vista fantástica, uma água maravilhosa, a cor dessa água, ela é linda demais. Olha isso, gente. Muito lindo.